Fala, meus amigos, Magrão aqui da Cera Colecionador. Aqui, a pedido de um cliente, um dos cartazes do nosso episódio, dos cartazes de cinema vintage, pediu pra gente enquadrar. Tá aqui, ó, ficou pronto. Já tá vendido para entregar pro nosso querido colega, que ele não quer ser mencionado. Carimbo de censura. Cartaz especial do James Bond com Vive e Deixa Morrer, do Roger Moore. Muito legal esse cartaz ficou. Parabéns pro nosso amigo. Então, o apelido dele é Guto. Ele vai levar para casa, vem buscar. Tá prontinho aqui. Só esperando o nosso amigo vir buscar. Parabéns, Guto. Ficou muito bom o teu cartaz, cara. Parabéns mesmo.